que o ano, ele é regente por todos os orixás, de Exu a Oxalá, tá? Então, assim, mas tem aquele ano que é 3 ou 4 que rege junto, e o restante em volta, mas eles estão sempre presentes. Ah, bacana. Ó, até um comentário da Débora Moreira aqui, ó. Érica é diferente de todas que eu vi aqui. Ela tem muita luz. Não escutei. Ah, perdão, deve ter cortado aqui. Ah, a Débora comentou o seguinte: Érica é diferente de todas que eu vi aqui. Ela tem muita luz. Obrigada, gratidão. O pessoal gosta bastante aí do Eu seu tenho trabalho. essa minha missão, eu falo que é uma missão, né? Eu tenho desde os 4 anos, né? Então, quando a minha cigana, a minha mentora apareceu para mim, foi quando eu tinha 4 anos. Ah, que Então, legal. eu não quero deixar essa missão, deixar essa missão me consumir à ganância, Sim, tá né? certinho. Eu não posso. Então, assim, eu não vou mudar o mundo, como meu marido fala, você não vai mudar o mundo. Não vou mudar o mundo, eu sei disso. Mas eu fazendo a minha parte, já basta. Com certeza. Eu sei o que eu fiz. Eu Sim, sei o que eu fiz. sim. Então, eu procuro ajudar o máximo que eu posso. Verdade, mas tá certinho mesmo. Bom, Érica, passando aqui para a próxima parte aqui do nosso tópico, né, de previsões de 2026, o que o pessoal quer saber aí de você é se no começo desse ano aí, mês de janeiro ali, fevereiro, se vamos ter muitas tragédias no Brasil relacionadas a chuvas, tempestades, né, como em alguns anos acontece, em outros não, né? Então não dá para falar que é uma coisa, todo ano acontece. Tem ano que é mais tranquilo, né? O pessoal quer saber se nesse 26 vai ser mais tranquilo ou mais pesado aí. Rio de Janeiro tem que tomar cuidado com chuvas até fevereiro, né? Finalzinho de fevereiro, né? Alagoas também, Manaus, São Paulo, né? Vamos ver os restantes aqui. Porque é da natureza mesmo, ó, tá vendo aqui, ó? É a natureza mesmo, ó, tá vendo? Então, nós vamos ter muitas quedas ainda de desmoronamento de casas, principalmente no Rio de Janeiro. Vamos ter também, eu tive uma visão a semana